Hello, my friends! Hello, primeiro ano! Tudo bem com vocês, meus amiguinhos? Vamos lá para mais uma semana. Vocês já devem estar cansados de ouvir o teacher falar isso, né? Hello, my friend! Hello, primeiro ano! Tudo bem com vocês, amiguinhos? Pois é, eu sei. O teacher também já está cansadinho. Vai chegando ao final do ano, a gente vai ficando cansado, né? É muito mais gostoso quando a gente está lá na escola, não é verdade, gente? Mas fazer o quê, né? Esse ano não teve jeito, né? Não teve jeito. Mas tranquilos, então. Vamos lá. Bem, na nossa última aula, o que que nós estávamos fazendo? Nós terminamos aqui, ó, a página 84, não é verdade? Terminamos a página 84 e falei para vocês que só ficava faltando a página 85 antes da gente começar a unidade 14, que é uma unidade nova aí. Então vamos lá, vamos fazer a página 84. É isso? 85, teacher, tá doido? 85. Então vamos lá, gente. Deixa eu só arrumar aqui primeiro, porque fica a cor vermelhinha, o teacher não gosta. Vamos colocar agora aqui. Bem, então, ó, o que que eu tenho que fazer nesse exercício? Escolha as opções corretas. Então, aqui está escrito black socks. Socks, eu já sei que são as meias. Só que do lado de lá tem meia aqui e meia aqui. A gente tem que ver na cor, ó, que cor que está falando aqui, ó, black socks. Então, black socks são as meias de que cor? As meias pretas, ó, black socks. Belezinha? Vamos para o segundo agora, ó. Purple shorts. Shorts as duas são, não é verdade? E purple, que cor que é o purple? O roxo. Muito bem. Tá aí, ó, purple, ok? Vamos agora na próxima. Brown paints, brown paints. Paints nós já temos aqui do lado, que são as calças, né? E brown, que cor que é? Brown é um marrom, porque o outro é azul, né? É blue. Então, brown, marrom. Agora vamos lá. Yellow dress. Yellow dress. O dress eu já sei que é um vestido. Agora, yellow, você precisa saber que é a cor amarela. Yellow dress, tá certo? Vamos no próximo agora. White shoes. White shoes. Então, shoes, eu já sei que são sapatos pelo desenho que tem aí do lado. E o white? White é que cor, galerinha? White é o branco, teacher. Exatamente. Vamos marcar aí na cor branca. White. White shoes. Daí zeramos. Tá faltando só mais um agora, que é blue t-shirt. Blue t-shirt. T-shirt eu já sei que é a camiseta. Blue, que cor que é? Azul. E com isso, o que que acontece? Nós terminamos a unidade de número 13. E nós vamos começar agora, olha só, olha só, olha só, a unidade de número 14. Olha só cada coisa legal que a gente vai aprender. Caraca! Então vamos lá. Vamos começar a unidade de número 14. Voltando, voltando, voltando. A unidade de número 14 tem como título I have nine airplanes. I have nine airplanes. E sabe o que nós vamos fazer? Vamos procurar a palavrinha aqui para eu ajudar vocês. Ó, primeira palavrinha que nós vamos procurar, eu vou até colocar em vermelho, ó. Airplanes. Certo? Então, vamos procurar aqui, ó. Vamos, meu filho. Isso, ó. Airplane. Olha o que é um airplane aqui, ó. Vocês conseguem ler em amarelinho aqui, onde está a minha mãozinha? Avião. Ah, então aviões. O Tietchan, quando você estava falando,
Parece que eu ouvi um número, hein? Você falou um número? Falei sim, eu falei o nine. Ah, deixa eu só lembrar que número que é nine, teacher. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Que número que é o nine? É o nove. Então, nove aviões, certo? Nove aviões. Tá aqui, ó, os aviõezinhos aqui em cima no desenho, tá vendo? Certo? Então, I have, eu tenho. I have, eu tenho nove aviões. Vamos repetir com o teacher? I have nine airplanes. Agora vamos falar assim, eu tenho dois aviões. I have two airplanes. E agora, ó, I have four airplanes. E agora? I have three airplanes. E agora? I have five airplanes. Eu tenho cinco aviões, não é verdade? Então, vamos ver aqui o que que está acontecendo. Bem, tem aqui uma moça e vamos marcar o que que ela fala. Eu vou colocar um amarelinho para ficar mais fácil, ó. Look at my cards, né? Olhe os meus cards, olhe as minhas cartas. I have, eu já ensinei para vocês, está aqui embaixo, ó. Eu tenho, né? I have. Opa, tem mais, tem um número aqui, teacher. Eu vou, ó, vou marcar diferente, ó. I have five bikes. Bikes são as bicicletas, não é? Quantas bicicletas? Ó, five. Então eu tenho cinco bicicletas. Five bikes. Seven sheeps. Seven é que número mesmo? One, two, three, four, five, six, seven. Sete sheeps. Eu vou procurar o que são esses sheeps aqui. Opa, opa, opa. Não, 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 não. É sheep, não é hip. Eu tenho sete, olha aqui em amarelinho. Navios. Eu tenho sete navios e and nine airplanes e nove aviões. Nine airplanes. Então, cinco bikes, sete navios, nove aviões. Então, vamos repetir: five bikes, seven ships, nine airplanes. Então essas são as cartas dela. Na outra página tem mais informação aí, ó. Vamos acompanhar. And I have. E eu tenho. Já aprendemos isso. E eu tenho. Agora vou mudar de cor porque tem mais número aí, ó. Six motorcycles. Six. Que número que é? Seis. Motorcycles. Eu vou, sabe o que eu vou fazer? Eu não vou nem procurar no dicionário o que que é motorcycles. Eu vou jogar no Google, ó, motorcycles e vou colocar para aparecer imagens, ó, pictures. Olha o que que vai aparecer aí, vocês estão vendo? O que que são motorcycles? São motocicletas, motos. Então, six motorcycle, seis motos ou motocicletas. Só que ele tem mais, ó. Eight trains. Eight. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Quantas são? Oito trains. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz na motorcycle, ó. Train. Olha aí o que que apareceu. O trem, exatamente. Então são eight trains. E para terminar, e 10 boats. 10, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 boats. Eu vou jogar o que que é boats também aqui, porque eu gostei disso, hein? Boat. Olha aí o que que é o boat. É um barco, né? Então, 10 boats são 10 barcos. Ok? Então aí termina a conversa deles. Né, com essas informações. Então, a mulher diz que tem five bikes,
Seven chips, nine airplanes. E o menino tem coisas diferentes. Ele tem six motorcycle, ele tem eight trains e tem ten boats, tá certo? Então agora o que que nós vamos fazer? Próxima página, né, teacher? É óbvio isso. Então vamos que vamos. Então estão vendo as figurinhas aí, né? Ouça as frases. Vamos ouvir as frases. Eu acho que o teacher está na frente. Deixa eu diminuir um pouquinho o tamanho disso, né? Deixa eu ver se agora melhorou. Melhorou um pouquinho, né? Então, o que que vocês precisam fazer agora? Ó, eu vou ler com vocês. Ouça as frases e enumere as imagens. Então, a gente vai colocar o número nas imagens. Tá certo? Então, presta só atenção, ó. Number one, bus. Number one, bus. Aqui que eu já sei, ó. Vamos lá. Number two, boat. Number two, boat. Opa, teacher, boat tá aqui. Number three, airplane. Number three, airplane. Tá aí. Number four, bike. Number four, bike. Próximo, number five, car. Number five, car. Moleza. Number six, train. Number six, train. Number seven, motorcycle. Number seven, motorcycle. Number eight, sheep. Number eight, sheep. Então tá aqui. Number eight. Tá certo? Bem, o que nós vamos fazer agora é o seguinte, opa. Praticar para falar isso, né? E aí sabe o que eu vou escrever? Eu vou escrever embaixo. E se vocês estiverem com o caderno de vocês, vocês vão escrever também, ó. Então eu vou escrever. Car, bus, copiem aí, depois embaixo, bike, depois motorcycle, isso, motorcycle, de baixo. Train. E do lado do train, airplane. E por último, aqui embaixo, eu tenho o navio, que é ship. E do lado do navio, o barco, que é o boat. Tá certo? Então, vamos repetir. Vamos lá desde o começo, repetindo. Car, bus, bike. Motorcycle, train, airplane, ship, boat. Beleza? Bem, vamos falar as cores desses objetos então. Então eu coloco a cor antes do nome, tá? Então, ó, no caso do carro, eu vou colocar o quê? Orange, né, ó? Orange car. E no caso do ônibus, eu vou colocar só o vermelho, tá? Red bus. E a bicicleta? A bicicleta é azul. Como que é azul mesmo? Opa, opa. A bicicleta, ela é blue. Blue bike. E a motocicleta é preta, né? Que é Black motorcycle, opa, opa. Black motorcycle. Train,
Que cor que é o trem? O trem é branquinho, então vamos colocar white train. E o avião também, né? White airplane. Ele tem só uma partinha azul, mas a maior parte dele é branco. Agora o navio já complicou, hein? Porque ele tem duas cores quase pela mesma quantidade. Então vamos colocar o laranja, orange, and, que é o E, e o azul, blue. Orange and blue. E o barco não, né? O barquinho ele é marrom. Brown boat. Prontinho. Então não deixem de anotar tudo isso aí, ó, na apostila de vocês, né? No livro de vocês. Então, tá aí. Ok? Estão gostando? Vamos ver mais? Vamos que vamos. Agora é com vocês, ó. Exercício número 1. Pinte os números nas cores mencionadas nas frases. Então vamos lá, ó. Primeiro, o number one, o número um, certo? Número um. Opa, deixa eu apagar aqui. Number one is blue. Vocês entenderam o que que está escrito ali? Está escrito number one is blue. Tá aí. Da cor mesmo que eu pintei, ó. O número um é azul. Vem aqui no número um e pintar ele de blue, de azul, ok? Number two is yellow. Number two is yellow. O número 2 é yellow. Então vem aqui no número 2 aqui em cima e pinta ele de amarelo. Eu não tenho um amarelo, o meu ficou meio laranjinha, né? Mas é porque o teacher não tem um amarelo. Eu só tenho quatro cores, tá vendo? Vamos lá, ó. Próxima. Number three is green. Number three is green. O green é o verdinho. Então vamos lá no número 3, pintando o número 3 de verdinho. Number four is pink. Eu não tenho pink também, então vai ficar dessa cor aí mesmo, mas vocês têm um lápis de cor pink. Que cor que é o pink? Cor de rosa. Então, pintando o número 4 de cor de rosa, né? Number 5, vamos no próximo agora. Number 5 is red. O vermelho eu tenho aí, ó. Red é vermelho, esse eu tenho. Então, pintando o número 5, ó, o 5 de vermelho. Number six is brown. Number six is brown. Que cor que é brown, galera? Marrom. Então vai lá no número 6 e pinta de marrom. Number seven is black. O número 7, o number seven, é black. Black é a cor. Isso é o preto. Number seven is black. Number 8 is purple. Number 8 is purple. O número 8 é purple. Qual é a cor do purple, galera? O roxo. Muito bem. Pegando o lápis roxo e pintando. Estamos quase acabando. Number 9 is blue. Number 9 is blue. Ó, o 9 é blue. Que cor que é o blue? É o azul. Ah, o azul eu tenho. Dá até para eu passar o azul aqui, pra ver se vai pegar. Ixi, não pegou nada. Eu já tinha pintado com outra, né? Então é só eu fazer isso daqui. Pegar o blue e. Tá aí. Certo? E por último, o number 10, que é o número 10. Number 10 is yellow. O número 10 ele é amarelo. Yellow. Beleza? Yellow. Show? Então é isso daí, tá? Então terminamos aí esse, opa,
Terminamos esse exercício aqui. Então agora eu vou apagar todo esse monte de cor que eu coloquei aqui, certo? Porque para vocês repararem que tem palavras que estão em negrito, né? Tem palavras que estão mais forte aí. Essas palavras são os números, certo? Então vamos repetir com o teacher. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Certo? De novo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Então é isso daí. Fechou, gente? Então, por hoje nós paramos por aqui. Já passamos dos 20 minutos, né? Então, vocês podem fazer para o teacher, sabe o quê? O próximo exercício, número 2, ó. Leia aí direitinho, qualquer dúvida, pergunta para a mamãe, para o papai e pode fazer que a gente corrige na nossa próxima aula, tá bom? Então, fique com Deus, espero que vocês tenham gostado. Kisses, hugs and bye-bye.